Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar um pouco sobre tudo que tá rolando aí relacionado ao Léo Dias e à Anitta. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo na inbox de informação vários links, sendo que um deles é a Fórmula da Reconquista, onde você vai ter dicas incríveis de como reconquistar o grande amor da sua vida que por algum motivo você o perdeu. Tá rolando aí na mídia todo esse escândalo envolvendo o Léo Dias, que é um jornalista aí muito conhecido, e a Anitta, que também é uma cantora muito famosa. Então, basicamente, no passado, a Anitta passava muitos furos, muitos babados da vida dos artistas para o Léo Dias aí publicar, e até mesmo da vida dela, né? No intuito de ficar mais famosa, de conquistar a confiança do Léo Dias, enfim. Só que a casa caiu, né? Porque depois o Léo Dias começou a falar que iria publicar áudios e vídeos das coisas que ela falou no passado, né? E ela se sentiu acuada, se sentiu até ameaçada. Inclusive, eu tava lendo que ela vai entrar com um processo aí contra o Léo Dias. Enfim, é uma história que não tem inocentes, né, gente? Anitta está errada por falar da vida do povo aí, ainda passar para o Léo Dias aí os furos, os babados. Léo Dias também tá incorreto, né, de divulgar áudios da Anitta, porque é uma coisa que você fala no privado, não tem que ser levado ao público, né? Você tá expondo ali a pessoa. E a gente aprende muito com esse caso, né? A gente aprende a conquistar as nossas coisas com o máximo possível de transparência, né? O sucesso, quando você faz tudo certinho, ele demora a vir. Mas existem algumas vantagens de você seguir o caminho correto. Você dorme de consciência tranquila, né? Você não tem o seu nome envolvido em escândalos, né? Porque hoje o nome da Anitta tá envolvido em muitos escândalos, né? Quer dizer, ela acabou queimando um pouco a imagem dela, diria que até muito, porque no mundo artístico ela falou de muitos cantores, né? Cláudia Leite tá envolvida, Ivete Sangalo, Marília Mendonça, até a Marina Rui Barbosa, que é uma atriz global, ficou envolvida aí em todo esse auê aí. Então, assim, esse canal não é canal de fofoca, né? Mas eu quis trazer essa lição pra gente refletir, né? Até que ponto vale a pena você ser bem-sucedido, você ser famoso, sabe? Falando mal das pessoas, passando por cima de muitas coisas, né? A gente tem que pensar em conquistar as nossas coisas com transparência, com caráter, sem ficar falando mal dos outros, né? Sem ficar fazendo disse que me disse, porque isso só atrai coisa negativa para você, né? Então, assim, fazer sucesso seguindo um caminho correto, um caminho justo, é mais demorado, mas os resultados, eles são perenes, eles são resultados que vão te dar, inclusive, orgulho, né? Não vão te dar dor de cabeça, você não vai ficar com a sua consciência pesada ao dormir, não vai ter o seu nome envolvido em vários sites de notícias. Léo Dias, ele precisa também rever algumas questões, né? É uma pessoa que em dados momentos parece um pouco descontrolada também, né? É um cara assim que faz um jornalismo, nem sei se isso pode ser chamado de jornalismo, mas é uma coisa também um pouco duvidosa, né? Porque. E aí vem uma outra pergunta: por que que Léo Dias é tão famoso? Por que que Léo Dias faz tanto sucesso também? Porque as pessoas, elas consomem também esse tipo de conteúdo, né? Então, assim, a gente acaba fomentando a indústria da fofoca, a indústria do diz que me disse, né? Porque é uma indústria isso. A gente vê que é uma indústria porque na TV tinha aquele fofocalizando, até o nome do programa, fofocalizando, né? Tem na Record também, se não me engano, tem um programa que é só de fofoca, né? Então, assim, esse tipo de conteúdo é um conteúdo tóxico, é um conteúdo nocivo, porque as pessoas, elas não têm o cuidado de apurar a notícia. Eu não sou jornalista, mas eu sei que o jornalista, quando chega uma notícia aos ouvidos dele, ele faz um trabalho de apurar a notícia, quer verificar as fontes, quer saber se aquela notícia é de fato verídica, né? Se aquilo é real.
Porque uma notícia mal dada, uma inverdade, acaba com a vida de muitas famílias. Recentemente, Marina Rui Barbosa foi envolvida aí no caso do Loreto, falaram que ela traiu o marido com o Loreto. Imagina, isso poderia ter destruído o casamento dela. Ainda bem que não destruiu, porque se um casamento ele é alicerçado ali na verdade, no, na parceria, o cara vai acreditar em você. Mas e se o cara não tivesse acreditado na Marina, que ela não traiu o Loreto? Tipo, poderia ter terminado um casamento por causa de uma fofoca, entende? O poder da fofoca é muito destruidor, então tem que tomar cuidado. Na medida do possível, eu sei que a gente tem uma curiosidade, né, na vida do outro. Mas na medida do possível, evita esse tipo de conteúdo. Sabe por quê? É um conteúdo, querendo ou não, que não acrescenta em nada. Porque assim, todo mundo fica naquela euforia de saber não sei o que tá rolando os babás, mas depois que acabe aí, sua vida continua a mesma. Por que que você não investe em você, no seu crescimento pessoal, no seu autodesenvolvimento? Tem gente que passa o dia inteiro em site de fofoca, o dia inteiro assistindo programas de fofoca, sabe? Ouça um podcast bacana que te ensine alguma coisa, leia um livro, ouça uma música legal, invista em você e no seu desenvolvimento pessoal. Eu tenho certeza que você vai colher muitos frutos do que ficar só em sites de fofoca. É isso aí, o que que você achou desse babado? Essa história vai dar o que falar, com certeza, ainda por muitos dias. Me deixa aqui embaixo nos comentários o que você achou disso. Não se esqueça de deixar um like pra mim aqui embaixo, isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique e você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau.